Luana? Olá, tudo bom? Prazer. Eu sou Rodrigo Cotô, serei responsável pelas imagens do seu salto, beleza? Beleza. E aí, preparada? Fiquei sabendo que vai ter uma novidade aí nesse salto. Conta pra gente aí. Olha que legal. Você tá saltando só por causa disso? Entendi. Bora enfrentar Agora esse medo, então. Saltar, né? Realizar sonhos junto com o pai. Exato. Bora lá? Bora lá. Já tá equipada aí, amarradona. Família só olhando aí, passando vontade. Bora lá? Bora. É isso aí, bom salto pra nós. Valeu. Ana, vamos levantar? Nossa, tô tremendo! Aê, mulher! Cheguei do lado do Érico! Como que foi essa experiência? Nossa, foi maravilhoso! Missão cumprida, conta aí! Sem palavras! E aí, o que você achou da brincadeira? Amei! Tá vendo? Bem que ele falou que eu ia gostar muito! Tá vendo? Tipo, olha você só! Gostar. Bem feliz com ele! Foi seu primeiro salto? Foi! Aí, ó, primeiro com salto! Com certeza não será o último! Beleza, parabéns pelo salto! Isso não foi um salto duplo, foi um salto triplo! Gente, foi olha um salto só! Triplo. Essa foi a Luana nas alturas! Última homenagem ao paizão, a gente lançou ele! Ele voou pela última vez! Agora ele valeu. Tá no céu! Tá no céu! Levamos pro lugar merecido! Com certeza! Valeu, galera! Eu sou o Érico Azambuja, tô no São Paulo Paraquedismo, fotou nas imagens! E Luana cumprindo a grande missão, vai pra participar do parque e soltar de paraquedas. Valeu! Valeu! Tá lá, parabéns! Obrigada! Olha, eu não te vi, cara! Fernando!
Isso aí, galera, São Paulo Paraquedismo, eu sou Érico Azambuja, hoje é sabadão, dia de saltar de paraquedas, e chegou a vez da Luana se jogar de um avião. A Luana tem uma missão especial, vai lançar as cinzas do pai lá de cima do céu. Olha ela aqui, e aí, tudo bem? E aí, tudo bem? Preparada pra se jogar do avião? Preparada. Primeira vez? Primeira vez. Tem uma missão especial hoje, né? Sim. Conta aí. Meu pai vai estar junto. Vai estar junto, né? Vai ser o último voo. Do seu pai, beleza? Meu último é o último dele e meu primeiro. Isso aí, tomara que seja o primeiro de muitos. Com certeza. Tá bom? Tá certo. Vamos lá? Bom salto pra gente. Valeu, brother. Valeu, valeu, valeu. Comprida, conta aí. Sem palavras. E aí, o que você achou da brincadeira? Amei. Tá vendo? Bem que ele falou que eu ia gostar muito. Tá vendo? Você falou que você ia gostar. E fez com ele. Foi seu primeiro salto? Foi. Aí, ó, primeiro com salto. Com certeza não será o último. Beleza, parabéns pelo salto. Obrigada, isso aí, galera. Obrigada, gente. Foi um salto incrível. Essa foi a Luana nas alturas. Última homenagem ao paizão. A gente lançou ele.
Ele voou pela última vez. Agora ele valeu, tá no céu. Tá no céu. Levamos pro lugar merecido, né? Com certeza. Valeu, galera. Eu sou Érico Azambuja.